Olá pessoal, eu estou aqui com a Olinda da Multiarte Country Cartonagem. Nós estamos na Praça do Paissandu. E o que é que você trouxe hoje aqui para a feira, mãos e mentes paulistanas? Olinda, hoje eu trouxe o meu trabalho de pintura country. Trouxe, vamos mostrar aqui, então peraí. Tá aqui, onde é que está o trabalho de pintura country? São todos esses trabalhos daqui, que estão sombreados, é o estilo de pintura Tá aqui. Especial. Legal, trouxe tem trabalhos... aqui do vasinho melhor aqui. Trouxe algumas peças, alguns quadrinhos de criança. Infantil aqui, infantil. O outro infantil lá. Trouxe também a pintura rústica. A pintura rústica está onde? Aqui? Aqui, olha, essa pintura essa rústica. Essa aqui. Caixinha de chá. Tá. Essa caixinha de óleo. Tá aqui, caixinha de café, caixinha de chá, porta-talher. Trouxe tá aqui também aqui a cartonagem. Tem alguma coisa de cartonagem? Tem algumas peças. É tecido? É tecido? Bloquinhos de tecido. Aqui, R$8,50 cada um. Isso. Essa caixinha, quanto? Essa caixinha, R$30. R$30. Aqui tem outra essa caixinha. Também. Tem caixinhas de 20. R$20 as menores. Tem as menores. E aqui tem o que, que é isso aqui? É caixinha também? Também é uma caixinha. Tá. Tem aqui também, olha. Esse daqui, ó. Tá. O que, um que é isso? Porta-controle. Porta-controle de TV, de som. Para não perder, tá aqui. Pois quanto é em média? R$25. Aí tem o que? Chaves ali tem que eu posso colocar. Chaves, cartas reais. Que eu posso colocar aqui. Tem o bolinho que tá aqui. Ou seja, tem uma diversidade tem essa grande. Tem novidade que é caixinha de chá. Que é isso? Caixinha de chá. E de café. E café. Ah, o onde, chá tá lá, café tá aqui. Tem a gavetinha aqui. Gavetinha. E já deixa o chá ali. Isso. E aqui o café. E aqui o café. Legal. Me diga uma coisa, gostei, Olinda, quero comprar, mas não deu tempo de vir aqui no Paissandu. Embora o Paissandu vai acontecer terça e quarta-feira, hoje é segunda. Certo. Terça e quarta também acontece das 10 às 19 horas aqui no Lago do Paissandu. Mas se eu não te achar aqui, te acho onde? No meu telefone. Qual que é o WhatsApp? 971720394. Legal, tá aí, ó. Multiarte Country e Cartonagem, Olinda. 971720394. Legal, sucesso sempre, Olinda. Muito obrigada. Valeu. Eu acompanho vocês, eu sou muito feliz. Legal, obrigado mesmo. Obrigada.